procurando uma roupa bacana, fresquinha, para passar o Natal, mas aqui na Uber a gente encontra. A Uber veste do 44 ao 54 e as gurias separaram looks bem bacanas pra gente usar, Carla, né? Pra receber em casa. Olha que amor, essa estampa. Tá linda. É um tipo uma cetinha, né? Isso, na frente e atrás é uma viscose. Eu acho essa estampa fresquinha, muito bonita. A gente fica à vontade, porque quando tu vai receber em casa no Natal, tu tem que estar à vontade pra poder com servir. Com certeza. E bem vestida, né, Carla? Claro. Uma sugestão era com essa saia aqui. Adoro saia assim de envelope, ó, gente. É um jeans bem fininho, bem fininho, né? E se tu quiser fazer um conjunto, pode botar com a regatinha, ó. Olha, até dou uma sugestão. A gente compra a blusa e o conjunto, e daí, no almoço de Natal, a gente vai assim. E na noite de Natal vai assim. Acho uma ótima ideia. Outro conjuntinho. Você pensa muito. Outro conjuntinho, quem prefere passar com calça, que a gente tem bastante cliente que prefere calça. Olha, é bem interessante. Né? Olha que bonita essa calça. E aí com a blusinha, ó. Atrás ela. É pariô que se chamava isso, isso aqui, né? Isso mesmo. E atrás ela é uma malha. Tá linda. Fica uma roupa bonita, né? Claro. O salto fica bonito. Aqui alinhada. Tem o mesmo tecido, no só vestido. No vestidinho. Olha que amor, gente. Com essa manguinha. E é uma roupa que tu usa depois, né, Com certeza. Aí esse aqui, que é uma mistura que eu amo, preto e branco e amarelo. Olha que graça. Eu acho que tu também gosta, né? Olha que amor. Então, amor. E ó, tecido super gostoso, super fresquinho. Depois aqui a gente separou um macacão. Ai, que lindo. Pantacur. Olha, tem que ver que... Ai, uma cliente então, levou carne, ficou tão linda. Ela sabe carregar, que peça, sabe? Maravilhosa. E olhem o acessório, que lindo. Com cristais. Pra esse aqui são acessórios exclusivos, não é? Sim. Aqui que a Uber trabalha com pedras atrás, que isso é importante. Ó, a versão da regata. Que tá linda também. E aqui uma calça curta, ó. Bárbara. Tu vê que essa regata também cai super bem com a nossa saia. Sim, aqui, ó. Olha aqui que lindo, gente. Dá, né? Então dá pra levar a saia, a regata e o macacão. Sim, fazer um manchinho também, né? Olha esse vestido, esse é mais evasê. Olha que bonita essa estampa. E ele é um fluite. O fluite é bem geladinho, é o antigo jersey. Esse aqui não marca nada, que ele é bem abertinho, tá? Esse aqui que é um saruel. Eu adorei esse aí. Esse vestido é lindo. É muito charmoso. Gente. Com esse detalhe aqui do lado, fica lindo. Não, e esse acessório também tá incrível. É. E mais indo nos vestidos longos, esse aqui, que eu acho também bonito, tá com essa mistura de listras de um lado pro outro, né? E esse aqui, ó. Esse aí tá chiquérrimo. Olha que lindo. Olha que lindo, gente. Ó, tá lindo. Colar. Ou seja, opções tem pra se vestir muito bem no... E isso é só um pedacinho. A gente quer mostrar também a opção da vitrine. Ah, que tá linda. A Lili quer nos dar um shortinho. Eu quero dar um shortinho. Pra quem for a punta, que é mais... Tem vento. Olha isso aqui. Ah. Agora a Lili descreve. Ela entrou pra casa, né? Ai, mas essa roupa deu uma centrada, né? Participação especial. Olha aqui que linda, gente. Tá maravilhosa. É uma regatinha por baixo, Carmen. Mas olha que show que é isso aí. Isso é conjunto ou... São peças separadas. É, mas pelo amor de Deus, né, gente? Quem comprar regata tem que comprar o kimono. E quem comprar o kimono tem que comprar regata. Olha que lindo. Maravilhoso. Não, ela entrou pra nos matar, né? Vem aqui pra nós desejar um feliz Natal também com os nossos clientes. Para os clientes, para as telespectadoras. Sim, para quem está com a gente o ano todo, né, Carmen? Para os nossos representantes também. E essa também. Dupla, gente, é tão querida, tão correta, tão do bem, que a gente não sabe nem o que dizer para elas. Mas elas sabem que a gente te agradece. E agradece também a Deus a todas, o quanto a gente se dá bem, sabe? Até me emociona. Ai, coisa querida! É muito bom trabalhar assim. É minha marida. Claro. É a melhor coisa que tem, né, Gurias? É, mas é que vocês têm, assim, uma relação de irmãs, não é? Isso é a gente percebe, porque com irmão a gente às vezes briga, às vezes diz as coisas. Mas a gente sabe que é só da hora, não é? Porque... É, sabe o que, que tem aqui? É admiração. Bacana, isso que tem. É, uma pela outra. Isso é muito bom. Que e trabalhar. Bacana. E as clientes maravilhosas que a gente tem, agradece também a vocês. Aprende e um elas. Feliz Natal pra vocês, pra gente. E adoramos fazer o que a gente faz. E sempre nos procurem, que vai ser um prazer. Ai, queridas! Semana que vem tem mais Uber!